Bom dia, bom dia, bom dia, meus caboclos quinta testado e aprovado. Trazendo para vocês aqui nessa manhã um AM16 convencional aí do estado do Rio Grande do Norte, no estado vizinho, certo? Eu vou apresentar a vocês peça por peça, oringue por oringue, ver se vocês entenderam essa, aplicação, essa explicação. Oliveira, eu não entendi não, no próximo vídeo você faça melhor. Beleza, eu vou tentar fazer da melhor forma possível para que vocês venham entender e as suas dúvidas que vocês têm sobre as PCP Artemis. A diferença de um para outro, o que compõe, o que não compõe, beleza? Veja esse vídeo aí, veja se agradou vocês. Lembrando que temos bipé, chumbas, slug, JJ, temos AP para chegar, roupas camufladas, demora, mas vai chegar, beleza? E algumas novidades aí, p 10 onda aí, show de bola, me chama no zap aí que eu te conta a novidade. Testado e aprovado. Tchau, Segue o vídeo. <music> Testadinha, aprovado. É, a carabina dessa vez é a M16 convencional. Olha só os parafusos que compõem a M16 em vista da P10. É quase nada, né? Mas é isso aí: caixa de gatilho e disparadora. O bloco segura ali a, a, a disparadora e pega a pré-câmara. Tá? pronto. Vamos agora para os oringues. Os oringues são bastante. São um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, 15, 16, 17, 18. 18 oringues. Eu acho que eu não esqueci nenhum, não. Eu acho que tá todos, o regulador. É, se eu não me engano, esse aqui é desse aqui, ó. Bicozinho do, de enchimento, né? Válvula de enchimento seria esse maior. se dois aqui, um vai no regulador, e os outros dois vai um Aqui, um vai no pistão do regulador, os outros dois vai na válvula de regulagem. Esse aqui é o parafuso da regulagem para aumentar ou diminuir o fluxo. Esse aqui seria o da boca do cano. Esse aqui seria da disparadora. Tem que ir disparadora. Tá? Essa bichinha aqui. Esse outro aqui. Vou focar bem aqui. Seria da disparadora também, né? É o segundo de baixo. Esse maiorzinho aqui que tá um pouco mastigado. Hum. Isso, isso. Vou até invertir É o daqui, ó. Tá vendo, ó? Que pega no pistão, na parte de baixo, com a certo? É, esse outro é o, o que pega aqui, ó. Tá vendo? Esse parafusão aqui, que é onde vai pegar, justamente aqui, onde se coloca o segundo manombro, para esvaziar a carabina. Isso é o que compõe a. <laughs> esse aqui maior. É o que pega justamente aqui para vedar no bloco diretamente. Esses outros dois aqui. É, do suporte do cano. Seria os dois que vai aqui. ó. E esse outro aqui. Vai aqui dentro. Esse aqui. Vai aqui. Se eu não tiver errado, ele vai aqui, certo? E esse outro aqui. Deixa eu ver se eu inverti alguma coisa. Não, não, tá certo. É. Esse aqui é o que vai aqui na pré câmera Os dois que laçam: o regulador e o do manômetro. Da tampa, tampa do suporte do manômetro, aqui, ó. Não né? bloco completo. E deixa eu olhar uma coisa aqui para vocês, se eu deixo, sim, é, justamente daqui, ó, esse vai aqui, ó, tá? É os dois da pré-câmera, esses dois aqui, ó, esse é a pré-câmera, beleza? Voltando aqui para o parto regulador, lembrando que isso é o M16 convencional, tá linda, zero, tá? O cliente tem ela guardada, olha só o que compõe o regulador. Mola né, O copo Pistão E pistão, perdão, e o parafuso irregulares E a presilha né? O que compõe agora as válvulas de enchimento Seria Essa parte completa Onde recebe o manômetro Ele recebe o manômetro Junto com a o-ring Que vai aqui em cima E dentro o que acontece muito os vazamentos recebe esse parafusinho aqui um oring nele abraça ele o oring e você conecta aqui dentro, tá? Segundo vem a molinha, né? Que tem essa função né de, de... essa tampinha, né? É. Só que é o contrário, né galera? Eu tô... ela, ela, ela funciona ela funciona assim, tá? Você já levanta lá pra cima, beleza? Aqui tá sendo um manômetro, é o contrário. Essa é só uma simulação. É disparadora, essas aqui que vem redimensionada. Não sei se o cliente vai querer ou não, que trabalha aqui dentro. Inclusive, eu acabei de contastar que ela pesa, é né? por isso que ela tem dificuldade de abrir. Ó, então eu vou botar ela com a mão. Ó, ela pesa aqui, ó. Entendeu? É o martelo para abrir exige mais força. Inclusive ela, olha, levantei ela ficou dentro. Ó. Entendeu? Isso é a disparadora onde esse martelo aqui bate. Em cima dessa válvula aqui, afasta ela para trás e libera. Onde essa mola está segurando ela. Essa mola vai fazer, vai fazer essa função assim, ó. Ela vai trabalhar assim, ó. Né? E esse martelo aqui atrás. Bate. Ela afasta para trás. Libera o ar. Beleza? Isso aqui é o suporte que segura o bloco, o cano da carabina, né, que o cano vai aqui dentro. É introduzido no bloco da carabina. Caixa de gatilho, muito boa. pré câmera. Suporte o martelo aí que eu chamo a lua, né? no martelo trabalha aqui dentro, inclusive eu vou dar até um um talentozinho aqui. Né? Mola do martelo. Parafuso de regulagem, guia do sobre cano, a tampinha aí de proteção do sobre cano também, do cano. Isso aí. Aí vem cilindro, sobre cano e cano. Isso é o que compõe a M16 convencional. Qualquer é dúvida, guerreiro, só chamar. Chama que tem marca.